disso. E, no geral, ele vai atuar porque existem coisas em torno do instrumento que são coisas relativamente simples, gente. É bronquite, sinusite, gripe, pneumonia, né? Essas coisas o clínico que vai atender quando estiver atuando em pronto-socorro, tá? É lógico que pronto-socorro é realmente uma situação em que é bem desgastante, né? Porque aquela correria, aquela coisa, chega a trauma, não chega a tudo. Mas, na verdade, é a porta de entrada do emprego de todo mundo. Então, como eu comentei com vocês, emprego como plantonista de pronto-socorro normal, você formou hoje, amanhã você tem condição de começar a trabalhar. É lógico que, com relação à especialização, você vai melhorando, então, o seu salário. Só que acontece, gente, que a medicina, infelizmente, aí eu vou passar para vocês a desvantagem, ela hoje está muito mais na ação dos planos de saúde do que do médico, né? Hoje, raramente, alguém está na ação do médico pagando uma consulta particular, né? Todo mundo tem convênio e, na verdade, o que acabou acontecendo é que quem fica com o dinheiro que é voltado para a medicina de convênio, é o convênio que administra tudo, né? Então, para vocês terem uma ideia, uma consulta habitual de convênio gira em torno de R$45 a R$60 por consulta, né? Quer dizer, não é nada do outro mundo, né? Para você poder fazer uma consulta de uma pessoa que tem algum problema, você tem que atender em 15 minutos, né? Porque você tem que aumentar cada vez mais o volume do número de pacientes que você tem, tá? Então, a especialização, na verdade, vai fazer com que você consiga trabalhar menos e ganhar mais, tá? A menos no mercado pode girar em torno de 10 a 30 mil reais por mês, dependendo da especialidade. É lógico que tem algumas exceções que ganham até mais, né? Mas a média do mercado é mais ou menos isso. No caso de profissionais, médicos, eles não fazem nada desse tipo de trabalho psicológico, que a gente não funciona, ou tem alguém especial para isso? É, na verdade, nessas situações, a gente fala que é uma equipe multidisciplinar, né? Porque o médico não é o meu, ele vai fazer a parte médica. Mas normalmente você tem preparador físico, você tem a nutricionista, a psicóloga do esporte, né? Eu acho que isso não está falando em alto rendimento. E aquela coisa, gente, infelizmente, isso é uma inversão muito grande de nós, né? Então, o que acontece? Eles pagam R$100 um salário de um jogador de futebol e não quer pagar R$5 mil para um psicólogo.